Primeiramente a Deus por esse momento e queremos agradecer ao presidente Bolsonaro por estar olhando com bons olhos para o Nordeste e para o Rio Grande do Norte. Aqui estamos no município de Afonso Bezerra, onde foi realizado esse trabalho de três pontos para a zona rural, comunidade do Canto Grande, assentamento Progresso e assentamento Alta Felicidade 1. Muito obrigado, presidente. Alguém viva, meu povo! Muito bem, muito bem!